Episódio de hoje, as aparências enganam. Sérgio, eu não estou entendendo. Você está indo encontrar uma gata que você conheceu pela internet, ela está aí todo cabisbaixo. Não, é porque eu disse pra ela que eu era louro, alto, magro, de olhos azuis. Sim, o que é que tem isso? Não sei se você reparou, mas eu não sou nem alto, nem louro, muito menos magro, meus olhos são castanhos, rapaz. E agora como é que eu mostro pra ela que eu não sou eu? Rapaz, sabe qual é o problema? Você mentiu, rapaz. Você mentiu. Você não pode começar um relacionamento, nem existe, contando uma mentira, rapaz. Jamais poderia ter mentido. Sim, mas qual é a solução? Mentir até o final. Mentir até o final. A questão... Rapaz, a questão é a seguinte. Pra você escapar de uma mentira, tem que continuar mentindo. Isso é uma questão de coerência. Entendeu? Porque se agora você disser a verdade pra mentira que você contou primeiro, você vai estar mentindo o que pra ela já é uma verdade. Ou seja, você não pode jamais, rapaz, desmentir a mentira que você disse sob pena o quê? De você contar uma verdade que vai causar uma mentira maior do que a mentira que você contou primeiro. Ai, cabeça dói muito. Não tem como você resumir isso, não? Rapaz, é o seguinte. Você vai mentir de verdade. Se é o cara alto, magro, louro, de olhos azuis que ela tá esperando, é isso que ela vai ter. Ô, Roberto Leal? Sim. Será que isso vai dar certo? Claro que vai. Claro que vai. Eu não sou Roberto Leal, mas sou seu fado madrinho. Entendeu? Fado, Roberto Leal. Não é bom, não. Mas sabe o que acontece, Pedrão? É porque você, parecendo que sou eu de mentira, ela vai ficar afim é de você. Ah, mas você é pra você me menosprezar. Tem um plano. Tem um plano. Isso é que me dá medo. O teu plano é que me dá medo. Sigo mestre. Além do teu cabelo, que também me dá um certo medo. Sigo mestre. Porque se isso é um cara bonito, rapaz, isso é pra parecer que tá bonito, como é que eu fico na história? Calma. A coisa piorou muito pra mim. Calma, rapaz. Eu tenho um plano. O plano é o seguinte. Eu vou conversar, entendeu? Eu vou conversar com a garota. Aí eu vou fingir o quê? Que eu caí da cadeira. Meu Deus. Caí da cadeira, macho, quebro a perna. Quem entra? O médico. Quem entra é você, rapaz. É você. Sou eu que entro. Ah, eu sou. É, eu vou cair da cadeira. Você vai dizer o quê? Que você é médico sem fronteiras, que você atua em várias guerras. Vai pedir pras pessoas se afastarem. Eu sou paraplégico. Não. Paramédico. Aí você vai cuidar de mim, entendeu? Vai pegar gelo, vai botar na minha perna. Gelo. Aí o que acontece? Eu vou pro hospital e tu dá uma de herói e fica com a gata. Que você tá ferido. Aí você vai pro hospital, hospital e aí eu fico aqui com a gata porque eu sou. Tá chegando essa daí. Vai lá que eu tô aqui. Eu vou ficar aqui pegando gelo. Pega o gelo já pra botar na minha perna. Deixa comigo. Pega o gelo e botar. Olá, Patrícia? Jorginho. Sou eu, Jorginho. Nossa, eu tô chocada porque você... Exatamente como eu imaginava. Bom, você sabe que a gente tem um pouco de medo porque as pessoas mentem na internet, mas... Não você. Você... Exatamente como você disse que era. Esse é meu defeito, não é? Patrícia, eu tenho defeitos. Esse é um. É, meu defeito é a sinceridade. Sou uma pessoa sincera. Eu falo a coisa que tem que ser falada. Eu sou como eu sou. Vamos tentar você também. Eu quero dizer que você... Exatamente como eu tinha imaginado, como você me descreveu, você é um colírio. Parece de meus olhos azuis, tão naturais, né? Esses olhos que papai me deu, não é? Mas vamos sentar, Patrícia, que esta noite promete. Esta noite promete. E é uma noite, né, que vai ser uma noite que conversaremos. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, que perverso! Eu quero que Acalmem-se! Afastem-se! Eu sou paraplégico! Não! Paramédico! Eu sou paramédico! Eu trabalhei nas guerras, salvei muitos feridos e eu vou salvar este homem que está ferido aqui. Vou colocar gelo em sua perna ferida. Mas esse gelo tá grande. Eu vou diminuir... Gente, ele tá engasgando! Ai, saiu! Garrou no glóteo! Ai, tá tudo bem, graças a Deus. Sim. Jorginho, você é um herói. Sabe, mesmo com a perna machucada, você foi, salvou o rapaz, gente. É, eu acho que a adrenalina curou a minha perna. Eu sempre fui assim, né? Acabei salvando, mas não fiz mais do que a minha obrigação. Você, tá tudo bem, tá. Pobre homem? Tudo bem. Tá, o pobre homem está bem. Chega só um instante aqui que só eu quero... Só um momento. Eu quero agradecer aqui. Só... Tá nada bem, não. O que que foi? Tá nada bem, não. Tu já tava de lindão com os olhos azul. Olho azul bonito. O azul tá muito bonito. Não me desengasga mais por trás, não. Tá bom. Porque eu senti que você curtiu. Não, pera, deixa eu falar uma coisa pra você. Não, calma. Eu tenho um plano B. Tu tem um plano B? Eu tenho um plano B. O negócio é o seguinte, o plano B é um plano simples.
tranquilo. Simples. É o seguinte, eu vou botar fogo na mesa. Ah, que tranquilo. Que tranquilo. Vou botar fogo na mesa. Quando eu botar fogo na mesa, tu vem, entendeu? Apaga, joga água, apaga o fogo e tu vai virar herói. Aí eu viro herói. Vai virar herói. Porque eu apaguei o fogo exatamente. Da mesa. E aí você que derrubou, você é o quê? Eu não, sou um desastrado. Um bobalhão, um desastrado. E você é o herói. E eu o herói. Vai pra lá. Tchim, tchim. Jorginho, olha só. Tava aqui pensando. Você é lindo. Lindo, lindo. É só olhar. Que isso? São seus olhos, ou os meus. Perco o fôlego. E além de tudo, você é um herói. E ainda é humilde. Ah, não, fala sério. Você tem que ter algum defeito. Eu tenho, até tenho um defeito. Eu sou meio estabanado. Ó, ó. Olha, olha, olha. Olha o que aconteceu. Fogo, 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 fogo. Afaste-se! Eu já fui bombeiro e trabalhei em Nova York! Não tem perigo! Deixa comigo que eu vou apagar esse fogo! Eu apagarei esse... Menino! O que é isso, meu amigo? Essa água aqui tá com defeito! Eu estou atento! Essa água não presta, que eu jogo... Amigo, papai. Isso aqui é vodka, meu amigo! O senhor não viu? Eita, é vodka, gente! Pronto, acabou, acabou! Acabou o problema! Graças a Deus, apagou... Opa! Mas você é um herói, Jorginho! Nossa, gente! Olha só! Primeiro você salva esse gordinho burro de morrer engasgado. Depois você salva todo mundo do restaurante de morrer um incêndio. É, eu sou assim, eu não posso ver as pessoas sofrerem esse perigo sem fazer nada. Eu sou isso, eu sou essa pessoa aí à procura de harmonizar o mundo. É minha obrigação de cidadão. Incrível, você é incrível! Tá bom isso aqui mesmo. Não está bom, não está legal pra mim, ó, pra mim já deu. Pô, eu tô ficando mal na foto e tu tá se dando bem na história aí. Até de burro, a menina já me chamou. Calma. Ela me chamou de burro, mas eu fui pro banheiro chorar. Calma. Porque eu não gosto de entrar pra ser chamado de burro. Calma, calma. Desculpa, menina, ter falado alguma verdade pra você, acontece. Alguma verdade, cara? Ei! Presta atenção, agora eu tenho um plano infalível. Ah, eu tenho medo desse plano infalível. Tá vendo aquele mega fortão ali? Olha lá. Tô vendo. Ele ali. Opa, quer conhecer do seu sobrinho? Não, presta atenção, rapaz. Uhum. Tudo armado com o cara. Eu vou estar conversando ali com a Patrícia, pan, entendeu? Uhum. Aí ele vai chegar pra me bater. Uhum. Vai chegar pra tirar satisfação comigo. Tudo chegou. Entendeu? Aí o que acontece? Você vai lá e vai encher ele de pancada. Ah, que isso, tu vai arrebentar com ele. O tamanho do homem, se eu for lá, ele vai me transformar num quebra-cabeça de 200 peças. Vai pegar, vai... Clac, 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 clac. Foi pra juntar, nem de jeito nenhum, nem Jesus. Presta atenção, rapaz. Tá tudo armado com o cara, entendeu? Tá tudo armado. Eu dei um dinheirinho pra ele. Ah, tô arrumando. Eu dei um dinheiro pra ele. Ah, tu pegou um negócio ali. Olha, ó, vai lá e apanha do Jorginho. Ah, ele vai apanhar de mim? Quer ver? Que olha que lá, legal. Quer ver como ele tá combinado? Olha lá. Ah. Ah lá, agora eu senti firmeza na parada, Pedrão. Aí tu vai virar herói. Não, deixa comigo que agora, meu irmão. Ela vai ver só. A regra do bridge é igual a do ping-pong. São esportes. Aí, meu irmão, tô te reconhecendo. Tu é aquele cara que me pediu 500 pratas e não pagou. Aí tu vai levar a sua pra não dar mais calote nos outros. Tu tá me entendendo, meu irmão? Ah, ah, deve haver algum engano. Tem engano não. Que é aí, ô carequinho? Tá querendo tirar onda com meu amigo? Foi mal. Olha aqui, eu vou te dizer, mas não encosta a mão em mim, não. Não encosta a mão em mim, não. Começa a pegar fogo por dentro, rapaz. Pra tu bater nele, tu vai ter que bater em mim primeiro, tá? Portanto, se tu quer briga, pula aqui, ó. Pula com o pé nos meus pés, por isso. Tem um alvo aqui. O Zai, vem pra dentro, meu irmão. Só um minutinho que eu tô acreditando. Tem um homem sem cabeça aqui, enorme. Que há, rapaz? O que que... Tá me chamando, só um minutinho. Qual é a tua, gordinho? Tá se metendo na briga dos outros por quê? Fica sabendo que eu detesto covardia. Dois contra um não vai rolar aqui, não. Deixa os dois brigando por lá e vem se entender comigo aqui agora. Só um minutinho, só um minutinho, só um minutinho. Diz pra mim que ele tá no acerto, pelo amor de Deus. Não, só tinha dinheiro pra um. Ele tá improvisando. Esse é improvisando. É ele mesmo, resolveu é entrar. É mesmo, freestyle. Ele tipo, se meteu, entrou. Se meteu. Eu vou lá. Tá. Morrer um pouquinho. Quer recado pra Deus? Não. Que eu vou lá. Eu vou lá. Tá, dois minutos! Peraí, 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 peraí! Você é nele! Tem que bater nele! Desculpa, errei! Eu vi a luz! Eu vi a luz! O lugar é lindo! O lugar é lindo, mas eu voltei. Eu senti tua mão me trazer de volta, irmão. Eu senti lá na luz. Escuta aqui, gordinho frouxo. O negócio é o seguinte. Se não é o meu Jorginho te salvar de novo, o que, que você ia fazer? Que é aprontar uma boa de uma confusão. Então tá na hora de você tomar vergonha nessa sua cara. Nossa.
e sumir. Eu vou sumir. Lição de moral, punição, essa foi lição. E você, Jorginho? Você é um herói. E sabe o que que eu tô sentindo agora? Eu tô sentindo que eu te amo. Parou! Palhaçada é essa aqui? Eu vou ter que falar a verdade. Vou ter que contar tudo. Na verdade, tá? O Jorginho sou eu. É. Esse aqui é um impostor. Eu simplesmente menti, dizendo que eu era louro de olhos azuis e bonito, bonito. Assim, entendeu? Pra ver se você se apaixonava por mim. Foi só por isso, mas quem te ama sou eu. Então tudo isso aqui é uma grande mentira. E você que é o Jorginho. É! Eu que sou o Jorginho, exatamente. Não é isso? É, você, eu que sou o Jorginho. Jorge Felipe. Não, é. Felipe. Jorge Felipe sou eu. Eu que sou o Jorginho. Mas eu fiz tudo isso baseado nesse calhorda. Porque ele mandou, Pedrão mandou eu fazer este mau caráter. Pediu pra eu fazer isso. Sabe o que você merece? Por fingir que é um herói pra mim? Oh, Deus do céu. Você, Jorginho. Eu. Jorginho de verdade. Uhum. Eu queria agradecer, porque... Imagina. Você foi muito sincero comigo e a sinceridade é a característica que eu mais prezo no ser humano. Eu te agradeço até, né, essas palavras bonitas que proferiste. Mas é porque dessa história toda, meu amor, me dê sua mão, que eu gosto de mãos. Fica a lição, né? Que o que importa não é a aparência. O que importa é o que a gente sente aonde? Aqui, ó. Dentro do coração. É do outro lado, o coração é do outro lado. Meu é aqui, pode falar. Amei isso. Amei. Eu também amei. É também porque já que a gente amou junto, é. A gente não pega essa daqui, vai pra um lugar mais aconchegante, aquele que tem uma letra piscante, aquelas cinco luzes piscantes. Bora fazer um negócio mais eu e você, ouvindo uma música, né? Ei, como é que tá? Diz aí. Hein? Bora? Adorei. Adorei. Demorou, eu vou. Legal. Só que antes... Legal. Antes eu queria aproveitar esse clima aqui de sinceridade. Tá um clima. Eu queria aproveitar ele pra contar uma coisinha. Coisa boba. Eu já te falei tanta coisa. Tanta coisa. Agora me fala também um pouquinho. Fala um pouquinho. Olha só, eu também me disfarcei um pouquinho. Coisa boba, assim, só pra te encontrar. Ninguém diz. Um pouquinho, bobeira. Tá assim, esse cabelo aqui, ó, ele não é meu, não. Ele é postiço. Ah, tinha gostado do cabelo. É. Não, também. Então, não. O cabelo é... Mas não é só o cabelo, não. É só. Não. O peito também é enchimento e o bumbum também. Ah, e não é só isso, não. Tem o rosto também. O rosto? Bom, é, o rosto, ele... É... Bom... Agora me beija. São Jorge, fugiu um aí. São Jorge, o bicho pegou aqui embaixo, São Jorge. Que isso? Por que fizeste isso comigo, meu Deus? Pedrão? Observa, Pedrão. Olha isso, meu Deus. Era tudo falso. Era um robô, gente. Vai que é tua, Jorginho. Aí, chapou, caiu no sono. Antes! Ô, canseira! Ô, come e dorme! Você é um lugar de dormir? Os outros querendo fazer um negócio aqui? Ainda se aborrece, ainda acha que tá certo. Vem, sabe o que é isso? Vem comer no shopping 4, 5 lanchas, chega aqui e dá aquela morgada, que bate o que é a lomba. Aí quer dar uma dormida. Palhaçada comigo? Eu, hein? Aqui! Abusada, mal educada, largou a roupa aqui. Nem devolveu a roupa, devolveu, rapaz, tá? Palhaçada. Vou te falar um negócio. Passar por cada... Licença. Ô, Paty, agora que estamos só nós dois aqui, dá um beijinho. Oh, amor, o Jorginho tá lá no provador, mas não estamos só nós dois aqui, não. Ah lá, tem a vendedora, 3 clientes, tem a faxineira, tem o meu irmão, tem a... Meu irmão. O seu irmão? Ah. Seu irmão? Ah. Aquele ciumento? Ah. Aquele que bate e que encosta em você? Ah. O que espanca quem quer namorar você? Olha que surpresa boa! Surpresa sensacional! E eu vou me esconder. Por favor. Olá. Como vai? Se não me engano, você é a namorada do Pedrão, não é? Sou. Por que você está fazendo aqui dentro, assim? Só uma pergunta meio besta. Eu tô me escondendo pra salvar a vida do Pedrão. É que meu irmão tá chegando aí. Aí ele é violento, cruel, lutador de jiu-jitsu. Ele espanca todos os homens que chegam perto de mim. Qualquer homem que chega perto de você. Uhum. Olha que interessante, né? Eu nunca tinha chegado perto de você. Nem sequer toquei um dedo em você. E olha que coisa incrível. Eu vou morrer pra salvar a vida do meu amigo, não é? O que é a vida? Não é o que é a vida? Paty! Paty! Paty!
Olá! Olá! Olha, olá! Eu acho que se o senhor ficar abrindo os provadores assim, não sei, desculpa me meter. Se eu ficar abrindo, o senhor pode ter uma surpresa desagradável. Desagradável? Vai se eu pegar a minha irmã com um homem aqui? Um amigo me avisou que ela entrou aqui com um cara. Ela só pode estar escondida num desses provadores e só falta um. Se eu pego, eu mato um. O senhor pega, o senhor mata quantos? Um. O senhor pega, o senhor faz o quê com um? Mato. Quem mata um? Eu. Muito bem, respondeu certinho. Dá licença. Mate! Tava te procurando. Quem é essa aí? Essa? É. Essa é o... Não, essa é a Georgette. É a Georgette que é... É... Minha irmã. Ela é minha irmã. Eu? É você. É assim. Encantada. Prazer. Muito prazer. Que é isso? Que é isso? Que é isso aí, palhaço? Que é isso, meu irmão? Desculpa a agressividade da minha maninha. Uhum. É que ela é muito tímida e ela acaba reagindo. Na verdade, eu é quem peço desculpas, amigo. Uhum. É que eu me encantei pela sua irmã. Eu tenho uma queda irresistível por fofinhas. Olha o que é o gosto da pessoa, né? Tem uma queda irresistível por fofinhas. Mas minha irmã é assim. Minha irmã é essa coisa irresistível. Inclusive, pode notar pelo figurino, ela fez dublê de Jade em O Clone. Se você me permite, eu queria conhecer melhor a sua irmã. Quer conhecer melhor? Olha que coincidência. Eu achei ela linda. Ele que coincidência, porque eu também quero conhecer melhor a sua irmã, que eu também achei linda. Que bom, todo mundo achou todo mundo lindo e agora vamos embora, né? Que tal jantarmos agora lá em casa, os dois casais, hein? Seria ótimo, mas infelizmente... Tá topado. Opa! Tá topado, já topei. Tá topado. Que surpresa, que tá surpresa. Topado. Desmarcamos o compromisso que tínhamos. Só preciso falar aqui com o Maninho, o Maninho, chega aqui, Maninho, pra falar com você. Você tá maluco? Quê? Tá louco? Pra você se dar bem em cima da irmã do cara, e eu que vou ter que me dar mal com o cara aqui, rapaz? Já viu o tamanho dele, rapaz? Relaxa. Eu vou sofrer. É só uma oportunidade, entendeu? De eu conhecer melhor a Paty. Nada vai acontecer. Eu tenho um plano. Sigo o mestre. Não. Oi, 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 oi. Agora é da moça, hein? Que foi? Nós estamos no campo do adversário. Ele vai partir pro ataque e vai ser difícil manter esse 0-0. Calma, calma. Eu tenho tudo planejado, tudo planejado. É mesmo? É, esse encontro aqui é só pra eu conhecer melhor o cara, entendeu? Pra ele deixar eu namorar a Paty, a irmã dele. É, mas é porque eu tô... Não, não vai acontecer nada. Eu fiz um acordo de cavalheiros com ele. É, mas eu tô de cavalheiro, um não. Um acordo de cavalheiros. Tá, a coisa é a seguinte, ele só faz com você o que eu fizer com a irmã dele. Você não vai fazer não nada. Não vou fazer nada. Como eu não vou fazer nada, você tá salvo. Eu vou só ficar pegando na mão assim. Já é ruim pegar na mão? Não, não precisa pegar na mas mão. Mas é só uma pegadinha na mão e tem outra. É, já, já a gente para. Oi, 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 oi. Você é uma Zé Pavinhas. Olha aí, tudo bem? Um enorme prazer estar aqui, viu? Conhecer você. Eu que tô muito feliz com vocês aqui. Que bom, que bom. Mas deixa eu... Deixa aqui eu sentar ao lado da Georgette, minha sereia. Georgette sereia é muito tímida. Vai ajudar a Paty com os canapés. Vai ajudar a Paty com os canapés. Ai, Jorginho, obrigada por você ter salvado a minha pele tá com ruim, meu irmão. Tu tá me devendo uma, tá ruim. Imagina se ele resolve arrebentar o Pedrão logo hoje. Merecia. Não, logo hoje que eu resolvi, que eu vou partir pra cima dele, avô. Eu vou beijar ele todo. Eu vou agarrar ele todo. Não faça isso. Faça não. Se valoriza a mulher, se valoriza a mulher, se valoriza a mulher. Não faz isso que vai ficar ruim pra mim, tá? Deixa pra fazer isso outro dia, por favor, por favor. Ah, desculpa, não dá. Não, tem que dar. Ah, não dá. Não, não, não. Ah, não dá, não aguento. Não, não dá. Não, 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 não. Não faça isso. Não faça isso. Eu não... O que foi? Fica aqui, vamos conversar mais, amiga. Opa! Agora liberou. Liberou. Ai, meu Deus do céu. Pedrão. Oi. Pedrão, olha aqui, Pedrão. Não. Tá cafungando, Pedrão. Ele é carinhoso, hein? Não, podia te falar uma coisa? O que que é? É ela, não fiz nada, foi ela que veio. Mas a ordem do fator não tem produto aqui, não. Olha aqui, rapaz. Tá, ele chega muito perto, rapaz. Deixa eu te falar uma coisa. Já já a gente para. Não, mas peraí, rapaz. Peraí, para logo. Amor, parou. Vamos conversar um pouquinho? Vamos conversar um pouquinho. Ah, você quer conhecer minha casa? Eu posso te mostrar meu quarto. Eu também posso te mostrar o meu. Só um minutinho. Só um minutinho, só faltando.
Fortão, seu Fortão, só um minutinho, seu Fortão. Pedrão, só um instantinho. Só um instantinho. Eu quero falar um papo de menina, papo de amiga, papo de amiga. Vamos de amiga. Amiga, não faz isso não. Não? Faz isso não, não. Sabe o que é? Você valoriza, né? Se você ficar assim muito fácil pro Pedrão, ele não vai te dar valor, porque tem que dificultar. Eu entendo da alma masculina, entendeu? É. Eu entendo. Pode não parecer, mas eu entendo, tá? Pedrão, só um instantinho, só um instantinho. Dá licença, dá licença, dá licença. Como é que é? O quê? Vamos embora. A gente tá indo longe demais. Tá ruim pra mim. Calma. Ele é carinhoso. Quando eu te coloquei numa roubada... Eu acho que... Presta atenção. Eu tenho que te dizer. Eu tenho só uma coisa pra te dizer. Já a gente para. É porque a roupa amor, íntima amor, eu achei que era necessário ter posto. Fica à vontade. Vem aqui, meu amor. Senta aqui. Quero te fazer uma pergunta. Eu não quero ficar na pena. Eu tô dirigindo. Amor, deixa eu te fazer uma pergunta. Onde você mora? Ué, aqui nesse apartamento, gente. Aqui você reside. Porque você mora mesmo no meu coração. E tu, minha filha? Mão boba aí. Mão boba aí. Por que que tá... A mão tirou. Chegou. Só tô fazendo o que o Pedrão tá fazendo. Aqui, Valdão. Não faz isso não, Pedrão. Não faz aqui, isso. Aqui, Pedrão. Ai, deixa eu olhar. Deus. O que é que eu sou obrigado a passar só um minuto? Só, Valdão, dá um tempinho, Valdão. Valdão, vai brincar com essa mão em outro lugar. Tira a mão da perna dele. E não, porque ele pega e ele aperta. Esse homem trabalhou em obra, que tem uma mão calejada, chega a ser áspera. Eu tô com pena de você. Olha aqui, deixa eu te falar uma coisa, Pedrão. Não fica botando a mão nas pernas da Paty, não. Porque quando tu faz isso... Valdão se sente numa intimidade que bota a mão na minha perna também. Ele toma uma liberdade que eu não dei. Sabe aquela pessoa que fala assim, seja bem-vindo, entra e deita no teu sofá? É chato, ele é assim, para com isso, tá ruim pra mim. Nós estamos indo longe demais. Sabe então, que resposta eu te dou? Já a gente para. Mas é que tá indo. Meu amor, uhum. Queria te falar uma coisinha. Não fala nada, amor. Fala uma coisa. Eu não. Também queria te falar uma coisinha. Oh, meu Deus, meu Deus. O quê? Sabe o que ele falou no meu ouvido? O quê? Teus cornes shows. Ah, romântico. Mas não quero que ele seja romântico. Você não tá entendendo a parte que eu não tô curtindo isso aqui. Isso é uma coisa tua, rapaz. Vamos embora, Pedrão. Tá ruim pra mim. Tá ruim mesmo pra mim. Vamos embora. Desculpa, Maninho. Desculpa, Georgette. Mas eu preciso falar. Não fala nada. Tá entalado, assim. Ah, bebe o suco, gente. Ela tá entalada. Eu tô apaixonada. Pedrão? Eu te amo, Pedrão. Hã? Faz isso não. Não faz isso não. Oh, meu Deus, o horror! Agora é minha vez. Horror, o pânico, Pedrão! Pedrão, é o fim da estrada, Pedrão. Agora ficou ruim pra mim. Eu tô vendo o Sandy tocando o sino. Calma, rapaz. Já a gente... Peraí, Pedrão. Chegou a hora de brincar de tamanduá no formigueiro. Tu viste essa, Pedrão? O tamanduá... Ai, parou. Para! Eu tô exposta. Que foi? Que foi? Eu não tô legal. Deixa eu falar uma coisa, pra me beijar na boca, tá? Não é assim, não. Só casando. Só casando. Só casando. Pedrão. Eu não te falei que a gente estava indo longe demais, cara. Calma. Já a gente para. Ei, aí, Pedrão. Já voltou lá do teu curso de esquadrão antibomba? Foi legal? Rapaz, vou te dizer uma coisa. O curso bombou. Agora, Jorginho, meu caro Jorginho, eu sou formado em bombas. Specialist, que boom, explosion, Massachusetts, só raio! Agora já voltou? Já, rapaz, fiz o curso e, comprometido, eu passarei a você, transmitirei a você os meus conhecimentos sobre bombas. Pode falar aí, soltou de orelhas. Bom, a primeira coisa que você precisa saber, meu caro Jorginho, deixa eu ver aqui no manual, a primeira coisa que você precisa saber é que as aparências enganam. As aparências enganam. O perigo, ele pode estar em qualquer lugar. Um simples objeto do dia a dia pode esconder um artefato perigosíssimo.
mas isso aí, desculpa, mas não precisava nem fazer curso pra saber, né, Pedrão? Tinha uma bomba dentro da latinha, Pedrão. Fui eu que coloquei. É. Exatamente. Faz parte do curso pra você aprender. Primeira lição. Parabéns! Você acabou de passar pela primeira lição. Posso continuar? Sim. Deixa eu só desligar a televisão. Agora você foi garoto. Óbvio que tinha uma bomba na televisão. Ai, Pedrão, Pedrão, eu tô traumatizado, rapaz. Eu não quero mais encostar em nada, não. Não quero tocar em mais nada. Eu vou ficar aqui, ó, quietinho. Sentadinho nesse sofá aqui e pronto. Eita! Quente. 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 Partes do corpo. Ai, ah, ai, que calor. Uma mistura de bom com ruim. Olha, tinha uma bomba aqui no sofá. Falei pra você, as aparências enganam, as bombas podem estar em qualquer lugar, tá aqui no manual. Ó, faz o seguinte, você tá machucado. Tô. Tá machucado. Tem aqui, rapaz, tem uma fagulha que não quer apagar. Não quer... Ei, chamusco. Paguei! Ei. Olha aqui. É o chamusco, rapaz. O chamusco, então. Pra curar o chamusco, você precisa de curativo. Liga pra farmácia, pede os curativos. Tô. Toma aqui o telefone. Preciso liga. Do medicamento. Liga pra farmácia. Muito obrigado. Eu vou... Não. Que foi? Tá achando que eu sou o quê? O bobão, né? Olha lá, vai o bobalhão do Jorge. Não é assim, não. Eu já sei qual é o truque aqui. Tá, que você... Eu já sei. Tem uma bomba dentro do telefone. Que isso? Pois saiba você, meu amigo, que deve ter vindo de moto, que até agora eu não entendi esse óculos. É que é curso bom. Eu vou ligar daqui, ó. Do meu próprio aparelho de celular. Agora sim. Agora eu posso dizer, recusando esse telefone e pegando o seu próprio telefone, você está quase aprendendo. Vou ligar daqui, palhaço. Você não está lidando com o bocó. Eu falei quase. Quê? O quê? O quê que você falou? O que foi? Você tá perguntando o quê? O quê? Eu não tô ouvindo. Estourou meu trempo aqui. Ai, pra mim chega, Pedrão, pra mim chega, eu quero sair Deixa eu daqui. Te ajudar aqui. Eu tá nem aqui, aqui, Pedrão. Deixa eu te ajudar. Tá ruim pra mim, Pedrão. Ai, ai, vira o novinho. Vira o novinho. Ai, ai, cuidado. Vem, vira aqui. Vira. Ai, não mexa aí não, tá quente. Não mexa aí não. Peraí. Tá queimado. Eu tenho que botar uma pomada. Eu não sei se o pior é o chamuscado ou é a cuequinha de pinguim. Eu tô Eu vou tomar um banho. O curso é bom, viu? O curso é bom. É, o curso é não, o curso... Ai, rapaz, eu vou tomar um banho. Eu tô me sentindo meio sujo, rapaz. Não faça isso. Eu vou tomar um banho, porque pra mim chega. Chega, chega. Te digo mais uma coisa. Quando eu voltar do banho... Acabou... Ainda tá aceso aquela brasinha aqui. Não apaga. Quando eu voltar do banho... Acabou esta palhaçada de bomba! Chega! Tá bom. Preciso molhar isso aqui, porque não serve. Vai lá! Tá. Ah. Quer aprender, não aprende. Ah, quer aprender, não aprende. Ué. Pedrão! Oi. O vaso explodiu. Eu vi. Não quero entrar naquele lugar. A minha sorte é que eu ainda não tinha sentado. Eu tava naquela preparada. Tava dando aquela mirada. Fui eu que botei a bomba lá. Eu falei aqui, ó. Cordinha. Lição 49. Tá vendo aqui, ó? Ah. As bombas podem estar em qualquer lugar. As aparências enganam. Tá aí. Tá aqui. Agora, pausa no curso, pausa para o lanchinho. Tá bomba de chocolate pra você. Opa, não! Não! O mal! O horror! A bomba de chocolate. O horror! O horror! Que é? Não, isso aí, o nome disso é bomba. Tá achando o quê? Que eu também sou uma criança agora? Isso é uma bomba? Tem todo um trocadilho ligado a isso? Esta bomba? É uma bomba. Tu acha que aqui tem uma bomba também? É uma bomba. Aqui numa bomba de chocolate tem a bomba. A bomba? Você acha que é uma ironia! Isso é uma ironia de sua parte! Você botou uma bomba na bomba! Isso é praticamente um
lítico. Olha aqui. Não, não quero! Você mordeu a bomba. Você mordeu. Você acha que tem uma bomba? Não, mas você tá mordendo. Não, você tá comendo a bomba. Não é isso. Tá boa, mas você tá comendo. Tô comendo. Não, mas você tá comendo é porque tá tranquilo. Então, se tá tranquilo, eu gostaria de comer, sim, a bomba. Não, eu gostaria de comer a bomba. Não, vai é minha. Não, a sua não. Você me ofereceu... Olha, quando você engravidar, teu filho vai nascer com cara de chocolate. Porque você não quer... Você tá negando comida a uma pessoa ferida. Eu tô ferido. Olha a minha situação, rapaz. Você achou que tinha uma bomba? Não, mas eu quero. Me dá. Não, o último pedaço é meu. Aí não é o último pedaço. Eu vou comer o último pedaço. É o último pedaço. Tem vários pedaços. Você já viu o meu tamanho? Isso aqui, pra mim, é um pedaço e pequeno. Da bomba no último pedaço da bomba de chocolate para parecer que não tinha bomba nenhuma. Isso é um velho truque? É um velho truque. Viu? Tá gostando do curso? Tá maneiro. Eu vou embora daqui. Pra mim chega. Eu não quero mais ficar aqui perto de você. Não tem mais lição. Não, eu vou embora daqui. Eu quero ir embora. Eu quero ir embora. Gostou? Gostou? Muito bom essa, né? Eu tô mais aguentando. Gostou? Quero ir embora, Dante. Então, vai embora. Eu quero ir embora. Ué, a porta tá aberta, você vai por onde? Eu quero, vai lá, eu vou. Não vai confiar na porta? Vai pela porta. Eu tô indo lá. Pela varanda? Eu vou por aqui. Parabéns, Jorginho. Você está diplomado também como bomb specialist, que é bom explosão, chama-se Sussurro Ohio. Parabéns, nossa. Viu? Parabéns. Não, eu te agradeço muito. Eu que agradeço tô mesmo. Tô apertando aqui. Por todo o curso que foi dado. Não, eu adoraria apertar a sua mão, mas meu braço caiu. Ah, entendi. Então, infelizmente, eu não vou ter como apertar a sua mão. Caíram outras coisas. Mas, assim, mas olha, mas muito obrigado. Imagina. Muito obrigado. Imagina. Muito obrigado. Olha, eu só tenho a te agradecer. Ah, oh, desculpa, desculpa, porque... Foi? Olha lá, minha namorada chegou e amor... que linda sua namorada, hein? Merece aplausos. Isso aí são aplausos? Aplausos, não deboche, só aplausos. Tá bom. Não critico. Eu vou sair com a minha namorada. Tá. Dá um meio abraço nela que eu mandei. Até que enfim chegou. Jorginho! Minha namorada explodiu! Fui eu. Me admira você cair nessa, Pedrão. As aparências enganam. Pedrão, Pedrão, oi. Pedrão. Bem que me disseram que a área aqui era barra pesada, rapaz. Olha a pinta daquele miliante que tá vindo pra cá. Vamos embora daqui, vambora, vambora. Ó, vamos em zigue-zague pra desviar do tiro. Volta que foi. Zigue-zague, ridículo. Vai, pai, embora, pai. Não, não vamos embora lugar nenhum, rapaz. Vamos embora pra lugar nenhum. Presta atenção, rapaz. A gente não vai embora do nosso ponto de ônibus porque você está achando que o cara é um bandido, rapaz. Olha, presta atenção numa coisa, Jorginho. As aparências enganam. A aparência pode até enganar, mas a cara desse daí não engana ninguém. Ele tá de toquinha. Só falta um crachá escrito. Bandido. Posso falar uma coisa pra você? Pode falar. Como você é um cara preconceituoso. Não, não sou preconceituoso. Ele não pode ser um enfermeiro saindo do trabalho. Tá falando, olha, vai um ouvir. Professor de curso noturno. Ele não pode ser um pai de família madrugador? Não, porque pai de família não aponta isso pros outros. O quê? Eita, oi. Aí, mano, vai passando os valores, meu. Vambora, vambora. Real, dólar, cheque, tique vale. Vai, vambora, acelera aí. Bora, bora, tá de bobeira, gordinho. Acelera. Pô, gordo é lento, né, meu? Vai, vambora. Cadê? Isso. Valeu. Fui, saí saindo. Saí saindo. Saiu saindo. Deixa eu te falar uma coisa. E aí, gostou da aula do professor? Tô te falando, rapaz. Isso aí é formado em robologia. Agora não temos mais um centavo nem pra gente voltar pra nossa casa. Rapaz. Calma, homem sem fé. Calma, homem sem fé. Levou o dinheiro todo, não temos um tostão pra voltar pra você casa. Você é homem sem fé. Logicamente, vai aparecer aqui o quê? Uma boa alma. Uma alma de luz que vai nos ajudar com o dinheiro da condução, desde que o quê? Que contemos a nossa história para ele. Não, mas eu conto. Se a pessoa tiver uma boa aparência, eu conto. Eu conto mesmo. Eu conto. Ó, veja bem, veja bem. Esse moço tá vindo pra cá. Esse sim. Totalmente diferente daquele miliante que nós vimos antes, né? Você vê bem apessoado, uma pessoa elegante, uma pessoa que você vê que é educada, carisma. Tem um certo carisma.
Tem um carisma. Eu por exemplo, pensei aqui, eu só estou estranhando o que, que um senhor como esse está fazendo num lugar deserto como esse aqui. Pra ver político. Lugar época de eleição, pesado. Eles vão a qualquer buraco, rapaz. Fala com ele, pede dinheiro da condução. Não, deixa comigo, pede dinheiro da condução. Com licença, senhor elegante, senhor bonitão, boa pinta. Pois não. Eu estou precisando de um favor. Ah, mas claro, eu também preciso de um favor. Vocês vão poder me ajudar, tá vendo? Sabe? Uma mão lava a outra, dá um favor pra e gente. As duas lavam que as costas nunca. Exatamente. Né? Passa o relógio, a correntinha, o anel, rápido. Meu Deus do céu, tá levando tudo. Rápido. Meu Deus, ao fim dos tempos, pediu um anel. Vai, vai aqui, anel. Dando anel aqui. Rápido, relógio. Tá aqui. Eu disse rápido. Vai, joga. Valeu, foi ótimo, até logo. Quem é que dizia que esse falei cara... que as aparências enganam? Ah, falei, rapaz, me deu até um ataque cardíaco, rapaz. Não que isso, não fica bem. Ah, já passou o circular? Não. O que é? Nossa, vocês não estão bem. Você tá pálido? É, a gente acabou de passar um probleminha aí, sabe? Exatamente. Ah, não, pelo amor de Deus, leva tudo, mas por favor, não me machuca. Não tira a peta. Eu quero ter mulher e os rebelembros. Eu quero poder casar. Não me dizer. Olha isso. Eu não me agredo, não. Oi. Eu só queria medir a pressão. Você dá um calmante, vocês estão muito nervosos. Ah, é um calmante aí. Calminho, calminho. Tirar a pressão, né? Pode segura aqui pra mim. Medir a pressão. Pera aí. Eu vou tomar de gole. Bota aí, aperta bem no bracinho. São mais calminhos, não é? Agora, realmente, nós estamos... Bem mais calmos. Bem mais calmos. Muito obrigado, viu? Por favor, podem passar o celular, tá? Por favor. O celular. O senhor cuidou da gente. Bota aqui no bolsinho pra mim. O senhor ajudou, nós estávamos mal, o senhor ajudou a gente. O senhor estava conquistando um espacinho, um pedacinho do paraíso. Claro, vou querer gente morrendo pra atrapalhar o meu assalto. Com licença. Bem pensado, hein? Bem pensado, hein? Oh, meu Deus do céu, como é que o mundo eu vi tá tudo, oh. Eu vi tudo. Ai, que horror. Ai, meu São Dimas. Mas ainda bem que eu estava aqui por perto pra ajudar vocês, porque vocês vão precisar de algum conforto espiritual, não é, meus filhos? Vamos sim, irmã, vamos sim, precisamos. Como é bom encontrar um ser de luz neste brejo das almas. Olha, vou lhe falar uma coisa. Isso é um apocalipse. É o quê? É um apocalipse. Olha, é o cão do sétimo livro se apoderando. Eu vou lhe falar, as trevas estão descendo. Calma. Olha, o Sete Pele está tomando conta. O Costa Oca, senhora. Olha, ele está rindo de nervoso. É, ele fica muito nervoso. Fica nervoso, senhora. O que acontece hoje em dia? Quem não ficar esperto, dança, não é? É verdade, irmã, é verdade. Ó, por isso, vai passando aí, terninho de vocês. Bora. Não. Bora. Ah, não é possível. Sai na freira, a serva de Deus, hein? Bora! Serva de Deus fazendo isso. Bora, gente, bora! Deus tá vendo, hein? Lindo. Ai. Ah, não, nem vem. Nem vem, amigo. Olha aí, já levaram tudo, não tem mais nada o que levar aqui. O que que há? Pelo amor de Deus, já tá virando uma palhaçada isso, viu? Quantos bandidos tem nessa rua, moço? Ei, peraí, rapaz. Eu não sou ladrão, não. Não? Eu ando assim disfarçado de bandido porque essa área aqui é muito barra pesada, entendeu? Tem assalto de montão aqui, rapaz, sabia? Com estratégia! É. Ah, te peguei no flagra, seu bandido meliante, safado, vagabundo! Larga logo essa arma e esteja preso! Calma, calma, homem da lei, calma! Pelo amor de Deus, eu vi um engano aqui, é mistake! Ele não é bandido, não! Nossa. Ele tá só disfarçado pra se livrar dos assaltos, exatamente! Ah, tá. É, quer dizer que ele não é bandido, não, e vocês também não são bandido, não, né? Não, nem ele é bandido, nem a gente é bandido, ninguém é bandido aqui! A arma dele é de mentira, tudo bem, ninguém é bandido, não? Não. É. Então tudo bem, porque eu também não sou policial, eu sou bandido. Vai passando logo pra cá essa cuequinha aí, essa meinha, no teu caso, cuecão, né, gordinho? Pois isso aqui é um assalto. Perdeu, playboy! Perdeu!